Com mais de 4 mil crianças imunizadas, Araras chegou a 72,55% de seu público-alvo na campanha de vacinação contra o sarampo e a poliomielite. A meta estipulada pelo Ministério da Saúde em todo o Brasil é de 95% de um público-alvo de 5.686 crianças de 1 a 4 anos, 11 meses e 29 dias. A campanha em ação conjunta com o Rotter, com todos os clubes rotarianos aqui de Araras, com a Secretaria de Saúde, com a Secretaria de Educação, vislumbrando com que a gente atinja um número muito expressivo de crianças e atinja a meta desejada de todos nós. Os pais usam vários artifícios para convencer os filhos a tomarem as vacinas. Eu vim já explicando que a campanha é muito importante, principalmente porque a vacina são vários soldadinhos que vão combater o bichinho que pode vir a aparecer no corpo da gente, que é muito importante, que elas estão na escola e qualquer vírus pode passar para outro amiguinho, então isso é muito importante. De acordo com o último balanço divulgado pela Secretaria Municipal de Saúde de Araras, os índices atingidos até o momento são os seguintes. Sarampo, 4.125 imunizações. Poliomielite, 4.128 imunizações. A campanha segue até o dia 31 de agosto. As vacinas estão disponíveis nas 6 salas, de segunda a sexta-feira, das 7h30 da manhã às 13h30 da tarde.